E aí galera, bom dia, tudo bem? Aqui mais um vídeo do canal JRPA75. Tô fazendo o vídeo aqui da nova Lander. Tô mostrando a Lander com mais detalhes. Aqui a Lander preta e a Lander branca. Muito bonita a moto, galera. Ficou muito mesmo. A moto é uma mistura, né, de Fazer 250 aí com a Tigra Lander. Até a coroa. Presta atenção, aqui não tem machado pra mim mostrar o painel, mas o painel, mostrando aqui, o painel é igualzinho da Fazer 250, igualzinho. Detalhes da branca.